de volta com a Speaker Tech News e eu estou aqui com o professor Jurandir, que vai nos responder algumas perguntas sobre emprego. Conte-nos sobre a sua primeira entrevista de emprego. A minha primeira entrevista para emprego foi por uma função de técnico de eletrônica. A primeira situação que eu passei foi uma pré-entrevista, né? Foi uma colocação em que ele se perguntou se eu queria as coisas assim, elementares, eu morava, boa distância, né? E aí, após isso, eu fiz uma prova de conhecimentos técnicos. Após isso, feita a avaliação, eu passei pela prova, eu fui fazer uma entrevista técnica. E nessa entrevista técnica, quanto à postura e domínio sobre os equipamentos que eu tinha na área. Tá. Agora, dê algumas dicas para quem vai começar a fazer entrevistas agora, algumas dicas de o que fazer, o que não fazer. O visual é muito importante, né? Não colocando pincel ou demasiado decote, né? Se for mulher, decote muito aberto, assim, muito decotado, ou simplesmente, com boné, ou colocar assim, uma postura bem discreta, né? Não colocando muita coisa, assim, como colar, que o jovem hoje em dia gosta muito de usar aquelas, vamos colocar assim, bermuda, tênis, isso caracteriza muito o técnico, né? Tem que ter uma postura razoavelmente, assim, com social. Então, precisa ser gravado, mas não precisa também ser também muito escrachado, né? Essa é uma posição que o técnico tem que ter. Tá. Professor Jurandir, muito obrigado por participar aqui do nosso jornal. Eu agradeço pela sua presença e espero que você volte mais vezes. Seja por isso. Tá bom? Estamos encerrando assim o jornal Etiquette Tech News de hoje.